vais ter que perder velocidade. Este é um avião para andar para casa. Ali voltas e mais voltas de carro, sim. Conseguia 4.500 pés, que é que correu. Ok, a frequência que eu contatei são 130.9. Desce o trem num instantinho. É. É. Esse trem desce por gravidade e sobe e é mantido em baixo hidráulico e sobe por hidráulico.